Hoje a gente vai falar sobre dilatação volumétrica. A dilatação volumétrica é um tipo de dilatação térmica que nela considera-se volume. Ou seja, a dilatação ocorre nas três dimensões de um sólido: largura, comprimento e altura. Ela é ocasionada pelo aquecimento da substância. Embora exista as divisões de dilatação térmica e linear, superficial e volumétrica. Toda dilatação que existe na prática é necessariamente volumétrica. A dilatação volumétrica pode ser calculada pela fórmula ΔV igual VO vezes gama vezes ΔT, onde ΔV é a variação do volume, VO é o volume inicial, gama é o coeficiente de dilatação volumétrica e ΔT é o volume da temperatura. Um sólido de cobre sofre aquecimento até seu volume ser aumentado em 1,08%. Calcule, em unidades de 10 elevado a 2 graus Celsius, a variação de temperatura, sabendo que o coeficiente de dilatação linear do cobre é 1,8 vezes 10 elevado a menos 5 graus Celsius menos 1. Vamos lá, pessoal, começar a resolução da nossa questão. Na questão, ele diz que o cobre sofreu um aquecimento no volume de 1,08%. Então, vamos começar resolvendo isso aqui, transformando. Então, como a gente faz para transformar? Nós colocamos ΔV igual ao nosso volume aquecido sobre 100. Por quê? Porque o nosso sinal aqui significa 100. Então, o ΔT vai ser igual a 1,08 sobre 100. Agora, vamos para a gama. Gama vai ser igual a 3 vezes o valor de alfa. Então, gama é igual a 3 vezes 1,8 vezes 10 menos 5 graus Celsius menos 1. Então, 3 vezes isso vai dar 5,4 vezes 10 elevado a menos 5 graus Celsius menos 1. Agora, vamos para a nossa questão. Nós vamos usar ΔV igual a VO vezes gama vezes ΔT. Agora, vamos substituir. ΔV vai ser igual a isso aqui que a gente fez. Então, vamos colocar. Vezes VO igual a VO vezes 5,4 vezes 10 elevado a menos 5 vezes ΔT. Então, o que agora nós iremos fazer? Vamos cortar os dois VOs e agora a gente vai colocar 5,4 vezes 10 menos 5 vezes delta teta vezes 100 igual a 1,08. Ou também podemos colocar desse jeito. 5,4 vezes 10 menos 5 vezes 10 ao quadrado vezes delta teta igual a 1. 10 ao quadrado é a mesma coisa que 100. Então, você pode optar um dos dois jeitos. Vamos continuar. 5,4. A base é igual, só somamos os expoentes. Menos 5 mais 2 é igual a menos 3. Vezes delta teta igual a... Agora, passamos o delta teta para cá. Vamos colocar delta teta igual a 1,08 sobre 5,4 vezes 10 elevado a menos 3. Agora, nós iremos fazer delta teta igual a 0,2 vezes 10 elevado a menos 3. Aí, nós vamos colocar novamente o delta teta. Vamos colocar o 2 vezes 10 a menos 1
10 a 3. Faço para cá negativo, positivo. Agora nós iremos fazer o delta teta 2 menos 1 mais 3, 2 graus Celsius. Ou delta teta igual a 2 graus Celsius. Não é simplesinho? I got that James Dean daydream, look in my eye, you got that red lipping classic thing that I like when we go crashing down. We come back every time, never go out of style, out of style.